esse aí, como é que é isso daí? Próxima estação, São Cristóvão. Torrada de alho. Pode esquerda do tempero, 100% natural. Açafrão, alho, cebola, sal, saponinho, orégano. Manjericão, sal. Tempera carne, frango, peixe, carne, burro, Filha Valinha, filha Valinha. Na fita linda, quanto é dinheiro? Olha o adaptador de tamanho. Dá o adaptador de linha, mas é o que é. Na fita linda, quanto é dinheiro? Filha Valinha, filha Valinha. Adaptador de tamanho.